Ay. ¿Qué fue? Espera para aquí. Só tens as mãos com a manteiga. Tá mal. Sei lá. Tu não tens? Eu não fui lavar. Pá! Esse cavalo é bom. Então, estás a dar quantos? Dois. É de quem? No Climax. Climax, que nome. Que feio. Antes tinha uma mania que ia ao Climax, pronto. Teve para logo o nome Climax. Que ia? Que era o Climax? Não conheces a destaca Climax? Não? Foda-se, velho. Eu não. Nunca foste à casa? Fuma lá. Fuma, pá! Fuma! Até te calares. Não tenho paciência para fazer a branca. Dai que eu faço. Fazes. Então. O pango já arranjou o cubico. Qual pango? O nhurro. Ah, é? Nhurro, pango, Yuran, chumbito. É os nomes que ele tem. Agora está naquela casa da chavala que matou o filho. Ai, já não é isso, Costa. Vá, faz lá, velho. Fuma, fuma para tirar a ressaca primeiro. Queres comer todo? Hã? Não. Então não vemos todo. Cuidado, pá! Era eu? Despacha-te! Ai, que estúpida ressaca. Vá! Oh,
Eu não puedo. Onde é que fui? Deus nosso Senhor me ajuda.